Olá, sejam bem-vindos. Eu sou a professora Tamires Lima, de Educação Física, das turmas 8º ano A e B e 9º ano A e B. Hoje a gente vai fazer a nossa correção de atividade. Questão número 1. Qual dos alimentos abaixo possui uma grande quantidade de nutrientes que atuam como construtores do nosso organismo? Vamos às alternativas. A. Feijão. B. Carne. C. Arroz. E D. Batata frita. De cara a gente vai eliminar batata frita, né? E arroz, ele é da área de carboidratos. A carne também é um carboidrato, só que ela é construtora do nosso organismo. Segunda questão, o que pode acontecer conosco quando ingerimos mais calorias que o necessário? A. Anemia. B. Anorexia. C. Obesidade. E D. Perca de peso. Novamente, a letra D a gente já elimina, que perca de peso é injeção baixa, né? De carboidrato. A anemia, ela é a perca de sangue, né? Também elimina. Aí ficou então a anorexia e obesidade. E a obesidade, né? Ela é a injeção de calorias acima do necessário. Alimentos como macarrão, arroz, batata, bolos e biscoitos são ricos em, de cara a gente já viu, carboidratos, né? Vitaminas, sais minerais e proteínas. Não, os arroz, macarrão, batata são ricos em carboidratos. Para que os músculos se desenvolvam normalmente, é necessária a ingestão de uma grande quantidade de proteínas na alimentação. Assinale a opção abaixo que contém somente alimentos ricos em proteínas: carnes e ovos, macarrão e legumes, legumes e verdura, pães e verdura. Vamos aqui às alternativas. Rico em proteína. A carne é rica em proteína e os ovos também. Os ovos é proteína animal. Então, tá de cara a nossa alternativa correta. A nossa quinta questão. Os rótulos dos alimentos apresentam várias informações que são úteis aos consumidores. Abaixo, apresentadas as informações nutricionais da gelatina comum e gelatina láctea. Essa primeira aqui é a nossa gelatina comum. Essa aqui é a nossa gelatina láctea. Vamos analisar as alternativas. Nesse caso, pode-se afirmar que a gelatina light, a segunda, apresenta menos calorias e menos sódio. A unidade de caloria dessa, 206, dessa, 38. Então, apresenta menos caloria, né? O sódio, 38 miligramas, 86. Então, não representa menos sódio, representa mais. Alternativa B, menos caloria, sim, e mais sódio. A letra C, menos proteína aqui. Realmente possui menos proteína e mais calorias, né? Ela possui menos calorias, então a alternativa certa é a letra B. A gente finaliza por aqui as nossas questões e até a próxima aula.